Gente, seguinte, você que tá acompanhando a gente no YouTube, uma das principais dúvidas que chega para mim de comunicação é, parece que é universal isso. Giovanni, como eu melhoro a minha dicção? O que é a dicção? É pronunciar bem as palavras, ser claro ao falar. Você já viu aquela pessoa que tem uma dicção de centavos, que você tem que pedir para a pessoa repetir? Luciano Huck. Não entendi. Como assim? E será que tem uma forma de você saborear as sílabas de um modo bem claro, que a pessoa entenda o que você vai falar? Tem. E eu vou ensinar agora uma técnica que você que está em casa pode aplicar. E ela é instantânea, ela é extremamente eficaz, ela é quase mágica. E o melhor, ela é de graça. O que é essa técnica? A técnica da caneta, mas dessa vez vamos chamar de técnica do lápis. Então você vai pegar uma caneta, você vai pegar um lápis. E eu quero todo mundo aqui fazendo comigo, viu? Ó, vocês vão pegar uma caneta, um lápis, um marca-texto. Vão colocar na boca assim, ó, de frente. Tem que ser de frente assim, tá, gente? Não de lado, porque senão pode causar lesão. As fonos vão me matar. Então, ó, você vai colocar assim a caneta, o lápis na sua boca. Aí você vai falar de 1 a 12 e depois os meses do ano, se esforçando para ser compreendido. Deu para entender o que eu tô falando? Deu. Vamos fazer? Então, vocês querem fazer? Queremos. A gente tem, ó, 35 segundos. Vamos fazer então bem rápido. Vamos lá. Vai. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, janeiro, fevereiro, março. Pode tirar. Mostra pra todo mundo, olha. Ó, quando você tira a caneta da boca, a sua dicção fica melhorou 1 milhão por cento. Agora todo mundo que tá ouvindo na rádio vai falar, gente, mudou os apresentadores? Foi?